da cidade de Itatinga, Márcio PR. Que nem essa daqui, ó. Seja também um doador, ajude o Playboy.
conheça, que você conheça as pessoas que podem ajudar o próximo aí, vamos lá, vamos falar, vamos nas redes sociais, vamos compartilhar, vamos pra cima, tem pessoas que precisam de tudo. Essa galera doa sangue, doa medula óssea, você ajuda uma galera, faz um bem incrível para a sociedade, para a saúde, para o bem-estar de muita gente. Você também apoia o grande coração de vocês. De 3 meses de vida, estou aqui, graças a Deus, minha mãe está aqui. Vamos ver. Meninos, obrigado. Oi, oi. Como é que você ainda tem coragem de falar comigo? Falando que não tem coração, tem. Vejo que vem que vem você pra voltar. Você merece 1% do amor que eu te dei. Eu vou na história, eu vou comer tudo. Destruí os olhos que um dia sonhei. Quer fazer? Você é do destino pior, mulher do mundo. Agora que saí de camarote, eu bebendo gel e tomando ginásio, curtindo uma balada e falando risada. E você se rodeia sem ninguém na geladeira. Agora que saí de camarote, eu bebendo gel e tomando ginásio, curtindo uma balada e falando risada. E você se rodeia sem ninguém na geladeira. Pra vender de amor não.
baile vai começar. A sua dama tá bonita, você já pode parar. Arrumei uma bola na brasileira na fronteira. Entrou no baile, me convidou pra dançar. Não precisa daquilo, o baile vai começar. A sua dama tá bonita, você já pode parar. Arrumei uma bola na brasileira na fronteira. Entrou no baile, me convidou pra dançar. Não merece pra lá, não merece pra cá. Tá bom, tudo é muito embora, tá bom. Mexe pra lá, mexe pra cá.